Cáceres, começando para vocês aqui na TV Vitória Regia, canal 6.1 Digital, levando o melhor de som e imagens para você. Destaque hoje do programa, além do nosso parceiraço MTK Pingazinho, vocês acompanhar ofertas e prêmios bacanas para você concorrer, nós vamos ter também destaque, estádio Luiz Geraldo da Silva teve a entrega do seu gramado e da sua revitalização. Nós vamos mostrar tudo aqui. E para complementar, a gente vai ter uma entrevista com o Marcinho Lacerda, presidente do Cáceres Esporte Clube, onde a gente vai falar tudo sobre futebol. Primeira divisão. Nós já temos o confronto definido para a estreia do estadual da primeira divisão. Vocês querem saber mais? Depois do intervalo, eu vou e volto. Te espero. Forte abraço e até já!